mas todos os jogos vão ser bem disputados, vai ser guerra, porque como nós, eles também têm a ambição de subir para a Série B. Então todos os jogos vai ser complicado, né? Principalmente esse primeiro pelo fator aí que eles vêm de um acesso para a Série A1 do Campeonato Paulista. Então a gente vai procurar se preparar e se concentrar o máximo possível para poder fazer um bom resultado fora de casa. Francis, você não tem participado muito dos treinos intensivos, está fazendo um tratamento aí para recuperar uma lesão lá do Campeonato Paulista ainda, né? Como é que está essa recuperação e como é que você vai estar para daqui 9 dias, né, ou 10 dias, para essa estreia importante na sua vida e na vida do Botafogo? Então, como você falou, eu tive algumas dificuldades no Campeonato Paulista em referência à força e venho fazendo um tratamento de reforço muscular para que eu possa dar sequência na competição sem nenhum tipo de problema. A gente tem mais 2 ou 3 sessões aí de isocinético para igualar a força de uma perna para outra. Então, espero que dê tempo de eu estar no jogo de estreia. Qual foi a sua primeira impressão sobre os reforços que foram contratados? Qual a avaliação que você faz desses jogadores que já estão treinando aqui no estádio Santa Cruz? As caras novas do Botafogo, Franz? São jogadores de alto nível, renomados, bons atletas. Chegaram já, a gente procurou acolher eles da melhor maneira possível, porque a gente pretende se fechar nessa competição para que as coisas possam vir dar certo. Francis, o Botafogo veio de uma sequência de 3 treinadores, Marcelo Veiga, Márcio Fernandes e Moacir Júnior. Alguma diferença mínima no jeito de jogar, na estratégia de jogo? Mas basicamente os 3 com a mentalidade dos 3 volantes, o Pituca ora pela esquerda, ora mais por dentro, mas como volante também. E aquela função dos beiradas de voltarem aqui para recompor o meio, para ajudar a marcar. Você cansou de vir brigar por bola no bico da área da sua defesa. Enfim, o Rodrigo tem uma outra metodologia de trabalho, uma outra filosofia estratégica. Você já conhece essa estratégia do Rodrigo? Queria que você falasse dele como treinador, como é que está sendo o ambiente. E para você, particularmente, para a função que você desempenha, se vai ter diferença para os outros 3 treinadores que eram praticamente iguais? Cada treinador tem sua maneira de trabalhar, tem sua filosofia de trabalho. E com o Márcio eu não tive a oportunidade de trabalhar com ele. Tive a oportunidade agora com o Moacir, ele tinha um jeito. O Rodrigo, já conheço ele de outras datas, de outras épocas. A gente se conheceu, tive a oportunidade de trabalhar pouca coisa, um período curto com ele, mas venho sempre acompanhando de longe. Agora eu ainda não tive a possibilidade de estar treinando junto do grupo, estou fazendo um treino separado de reforço, mas sempre que dá eu subo no campo, acompanho os treinos, vejo que é uma filosofia onde ele busca muito aproximação, toque de bola. Isso é bom para o time não sofrer surpresas no decorrer do campeonato, onde a gente pega algumas equipes muito qualificadas. Mas tenho certeza que ele vai fazer um grande trabalho. No que ele precisar, a gente vai procurar ajudar ele da melhor maneira possível, porque nós estamos no mesmo barco e a gente tem o mesmo objetivo. Francis, boa tarde. Em relação, toda hora que a gente toca nesse assunto, quanto você e do Samuel, o torcedor fica um pouco apreensivo, porque a gente sabe que vocês podem ir embora a qualquer momento, quando a janela de transferência abrir no meio do ano, e é justamente um período crucial desta competição que o Botafogo vai iniciar. Você está tendo contato com o seu empresário, com o Vitória de Guimarães, para ver se vai ter essa possibilidade de você voltar, até para que você fique mais focado aqui e não tenha esse problema? Como é que você está lidando com essa situação de iniciar um campeonato, mas sabendo que você pode ir embora a qualquer momento? Estou bastante focado no Botafogo. Vitória está focado no Vitória lá.
tenho conversado com meu empresário, porém a gente sabe que o meu passe hoje está no Botafogo de Ribeirão, tenho um contrato até o final do ano, pretendo cumprir ele, e o que vai acontecer em junho, quando a janela abrir, aí eu já não posso dizer nada, porque eu não sei o que vai acontecer. Eu dependo do Vitória, né? De caso eles queiram de volta para Portugal. Mas enquanto isso não acontece, tenho a cabeça totalmente focada aqui no Botafogo em fazer uma grande Série C, porque o objetivo maior é o acesso para a Série B. E a gente, como eu falei, a gente vai em busca dessa classificação aí. Vou fazer uma pergunta para você e não vale responder. Isso é com o professor. Você que vai ter que decidir. Dá para jogar Francis, Edno, Moraes e Vitinho no mesmo time? Por que não? Você acha que não dá para jogar? Você acha que dá? Para mim dá. Muito ofensivo? Ah, depende do estilo que ele gosta, né? Se ele preferir um time bem mais ofensivo, ele vai entrar assim. Depende do que o jogo pedir. Lógico que tem jogo que não dá pra gente entrar tão ofensivo assim, que acaba sobrecarregando os marcadores, os volantes. Mas tudo vai fazer parte de um grande treino, de um trabalho. E a gente vai, eu acredito que a gente vai preparar de diversas formações, porque a gente vai precisar, em algum momento na competição, a gente vai precisar entrar assim. Então a gente espera estar bem preparado para quando isso aconteça.